Rapaz, mamãe Josia, aqui a gente leva aqui no lixo o dia todo, a gente fica catando algumas coisas, a gente brinca aqui com várias brincadeiras, e aqui a gente cata esse negócio pra gente vender, tem muito negócio bom aqui. Esse aqui é o lixo do Morro de São Paulo, tem um bocado de pássaro, esse negócio, bicharada fica toda aqui. Porque nesses últimos 15 anos que eu tô aqui, cada vez mais o problema se agrava, porque aumenta a população, aumenta o consumo de lixo, a produção de lixo. E numa ilha não adianta você fazer um falso aterro sanitário, né? Você tem que escoar o lixo. E você só pode escoar o lixo se ele estiver separado e alguém puder ganhar com isso. Porque de caridade ninguém faz nada. Agora você separa o lixo, o cara compra aquele papelão, ele compra a lata, ele compra o vidro e ganha dinheiro com isso, então ele pode até se prontificar a levar. É um descaso com o lixo, tá? Dias acumulado. Aí o cara pega e saca, deixa a noite ele ensacado, o cachorro rasga, o gato rasga. Mas acontece o seguinte, você aqui, a cada ano que passa, você tem um gradiente de aumento no turismo. Todo ano é mais gente. Se todo ano é mais gente, todo ano é mais lixo. E só não sai lixo de maneira nenhuma.